terrible, mi santo. Nossa senhora. A Sarah estuprou o time inteiro. Eu vi. Matou 11, velho. 7 mil. Eu não sou bobo, não sou bobo. É bueno ser de nivel alto. Muy bueno, equipo. Ainda fiquei em terceiro, que beleza. You done well, very well. É, Mapache, bien. You carried the hours. 9K. Lama Pache, The Legend of CAOS.